since I could remember that told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5. And I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. I never tell when we say. I never wanna look back and wish I could have been. I'm never gonna regret. Meus amores, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo pro canal. Bem-vindos ao blog da família. E hoje, gente, tô num lugar muito gostoso. Como vocês viram na introdução do vídeo, é a casa da minha irmã no sítio. E eu vou gravar tudo pra vocês. Então, vou chamar aqui minha irmã. Oi. Então, gente, hoje vai ter muita comidinha gostosa aqui. Comida de pizza. Sítio. Pizza no forno, a lenha. E eu vou gravar tudo pra vocês, gente. Então, vamos fazer um tour pelo sítio. Vou mostrar pra vocês aqui como que é o sítio dela. E aí, conforme for o nosso dia, eu vou mostrando pra vocês. Então é só acompanhar o vídeo. E deixa seu like. Isso, deixa muito like, gente. Então, inscreve no canal. Meus amores, queridos seguidores. Ali é minha casa, onde eu moro. Tá ali, gente, a casa dela ali. Nossa humilde residência. Humilde residência. Aqui é nosso ganha-bom, né? Nosso rancho do bicho da seda. Onde a gente ganha nossa renda. É, que eles mexem com o bicho da seda nesse barracão aqui, ó. E ali é a mangueira, onde a gente tira leite, né? Mexe com gado. Lá embaixo é a sede, a casa do patrão. É lá, bem nessa casa aqui, gente, ó. É a casa do patrão dela. Que, na verdade, ele nem fica aqui, né? Ele fica em outra cidade, né? Passa uma semana aqui. E lá embaixo, a represa, uma lagoinha. É, tem uma represa lá embaixo, ó. Tem um chiqueiro. O chiqueiro fica aqui pra baixo da casa dela. E lá é a casa dos carneiros. É, pra lá tem a casa dos carneiros. Aí aqui, ó, é a entrada, né? Aqui é a nossa entrada. Ó, a entrada, aqui é a estrada onde chega no sítio dela, ó. Chega da cidade aqui. Os pitbull. Ai, gente, é uma delícia aqui. Os pitbull. Aí, gente. Os guardas do sítio. Daí, ó, a casinha dela é bem gostosa. Vou fazer um tour também lá dentro, mostrando pra vocês. E é bem gostosinho o sítio. Agora eu vou mostrar pra vocês, gente, mais de pertinho, né? Tá chovendo aqui. Tá um tempo, gente, de chuva. Olha só o tempo. Então, gente, eu vou descer ali embaixo, ó, pra mostrar pra vocês o bicho da seda, né? Vou mostrar mais ou menos, que eu não posso mostrar muito, porque é o serviço deles, né? Então não dá pra me mostrar muito mesmo. Mas vou mostrar os bichinhos pra vocês, o jeito que funciona. E eles estão trabalhando ali, aí eu vou mostrar ali pra vocês como que é ali dentro. Aqui, ó, são os bichinhos, ó. Aí minha irmã vai explicar pra vocês, né, como que funciona aqui os bichinhos. Então, eles estão subindo, eles, né, tratou agora, eles estão comer. Eles estão subindo pra eles gasolar, pra fazer gasolo. Aí eles sobem nesse negocinho e solta tipo um pelinho, né? Eles entram aqui e fica tipo uma telinha de aranha. Ele faz um ovinho. Mas não é, é tipo uma linha que sai, né? Amanhã já vai estar mais melhor pra ver. Aí olha só, gente, mas os já bichos. Tem um aqui já, ó. Ai, credo. Já tem. Aí olha, eles já colocaram tudo aqui, ó. Já colocaram tudo um monte, ó. Os bichos subir, né? Tem bastante. Olha aqui, ó. Já tem aqui bicho aqui já, ó. Gente, olha aqui, ó. Aí eles soltam esse espelhinho e depois vai pra... Eles arrancam esses negócios e vai pra empresa, né, que faz. É pra confecção da seda, né? Que é aquele tecido, né? Mas olha só, gente, que legal. Olha lá a gatinha andando. Aqui, gente, olha, eles colocaram um monte de planta, né? É amora, isso quando foi de amora. Folha de amora, né? O que que eles estão? Eles estão no meio das folhas? É, eles ficam no meio da cama comendo. Ai, olha que bonitinho. Eles vão comer pra eles subir, porque aqui a gente vai colocar o bosque. E a minha irmã cata um monte na mão, gente, eu não tenho coragem de catar. Ai, Jesus, credo. Credo. Olha aqui, gente, ela cata um monte na mão. Não faz nada, um bicho tão assim. Faz cosquinha? Faz. Ai, credo. Aí ali é o meu cunhado. Beleza? O meu cunhado. Vai pro canal. Nossa, tem um bicho nele na blusa dele. Eca. Aí, ó, gente, olha o tanto, ó. Tudo está lotado desses bichos, ó, que eles comem. Fica comendo esse negócio e desse lado aqui também, ó. Tem um monte. Daí, esse aqui é o ambiente de trabalho deles. Aí, olha, gente, ele tem que levar todas essas colmeias de... Que é pros bichinhos subir, ó. E deixar tudo igual tá aqui, ó. Que é pros bichinhos subir. Pra eles formar, né? Eles botam tipo um ovinho e formam esse negócio aqui, ó.
essa telinha. Lindo, gente. Olha que lindinho, nosso sobrinho. É o bicho da Cheda. Ele pega o bicho da Cheda. Eu não tenho coragem de pegar esse bicho. Você tem coragem de pegar esse bicho? Mostra o bicho. Olha. Olha o bicho. Que bicho que é esse? Hum? Que bicho que é esse? É o bicho da Cheda. É o bicho aqui, ó. É o bicho aqui, ó. Olha o bicho aqui, ó. Olha o bicho aqui. Olha, gente, esse aqui é o bichinho, ó. É o bichinho da Cheda, ó. Você pega, né? Você pega, você ajuda seu papai aqui? Você ajuda seu papai? Você ajuda? Você ajuda? E esse é meu sobrinho, olha que bonitinho. Olha, tá chegando. Menino da tia. Olha, tá bicho. Mostra, mostra então, bicho. Mostra, mostra pra câmera. Então vai. Mostra o bicho. Mostra. Oh, que bicho. Cheio de perna. Você não tem medo do bicho? Não? Não tem medo do bicho? Que bichão. Descendo lá embaixo, ó. É a represa. Chegamos aqui na represa, ó. Tem peixe aqui? Tem. É, tem peixe. Olha só que bonitinha. E ele tá jogando. Tem peixe nessa represa. Eu quero peixe. Você quer peixe? Eu quero peixe. Que dia que você vai pescar peixe aqui pra nós? Um peixe. É cheio de peixe aí dentro. Um peixe. Nossa, que legal. Eu quero comer esse bicho ali na. Não, não vai jogar o bicho não. Você vai ficar sem o bicho. Fazer o tour pela casa da minha irmã, ó. Entrando aqui, ó. Aqui é a entrada da casa dela, ó. Aí aqui é a área, né? Cheia de área em volta, ó. É bem típico de sítio mesmo, tá, gente? É tudo simples, tudo humilde. Porque é sítio aqui onde ela mora. Aí, gente, olha, aqui é a área, né? Ó, entrando aqui é a área. Aqui é uns cachorros. Aí pra lá é onde fica os cabritos. Daí aqui a área dela, tem uma mesa aqui. Aí vindo desse lado aqui, gente, ó. Forno feito de barro. Olha só, gente, delícia. Uma pizza assada ali. Aí aqui é a churrasqueira, que sempre faz churrasco, né? E aqui é o lugar onde sempre faz churrasco. Ali embaixo fica o galinheiro. E fica os porcos lá, né? Aí os porcos ficam lá embaixo também. Aí aqui fica minha irmã sentada. Daí aqui, gente, onde ela lava a roupa, né? E entrando aqui, ó, gente, olha, é tudo simples, tá? Porque ela mora num sítio, né? Já falei. Entrando aqui, ó, a cozinha dela. É o armarinho dela ali, ó. Ali é a pia dela, as panelinhas dela penduradas. Mas é uma delícia, gente, aqui. Muito gostoso. Tá vendo, ó? A cozinha dela. Aí aqui, ó, é a sala, né, a sala dela, ó, que bonitinha. Tem um quadrinho ali, cortina, a TV dela. Aí a salinha dela tá meio bagunçadinha, que as crianças já andou brincando aqui. Aí entrando aqui, ó, a gente olha o banheiro dela, ó. Olha que bonitinho, que gracinha o joguinho dela. Olha o piniquinho dele, que tá aprendendo a fazer xixi. Lembrando que o box foi meu marido que fez. É, aí o box foi o marido dela que fez, ó. Olha como ficou legal, né? Aí, ó, tem esses azulejinhos aqui bonitinho, né? De florzinha. Aí é simples, gente, aqui também, ó. E aí, vindo aqui, ó, é o quarto dela. Também tudo simples, né? Guarda-roupa. Aí a cama dela. E assim, gente, é a casa da minha irmã. E nesse quarto aqui eu liguei a lanterna porque tá sem luz. É o quartinho do filho dela, né, ó. Aí tem uns ursinhos ali, ó. Tem uns ursinhos na parede. Aí tem aqui uns bichinhos, ó, dele. A cama já tá com as nossas bolsas aqui, né, que chegamos de viagem. Olha que bonitinho. Aí tem um urso ali também, no cantinho, ó, que gracinha. Aí aqui é a cortina, né, a cortininha do quarto dele. E aqui, gente, o guarda-roupa, ó. Aqui é o guarda-roupa. Tudo simples, tudo humilde, mas é uma delícia vir aqui. Todo mundo gosta, né, de passear aqui na sua casa. Todo mundo vem aqui. Aqui cabe todo mundo aqui dentro. Todo mundo se ajeita aqui. É simples, humilde, mas é igual o coração de mãe. Sempre cabe mais um. É verdade. E, gente, é muito bom ficar aqui. A única coisa que é... Sabe a única coisa que é ruim aqui? Mosquito. É os pernilongos. Meu Deus do céu, como tem pernilongo aqui.
Mas é muito gostoso, gente, passar final de semana, fazer churrasco. É mesmo. Pensa numa delícia que é aqui. É tudo humilde, vocês viram, né, que eu mostrei pra vocês. Tudo. Mas, gente, não tem lugar melhor, eu acho, pra ficar. Muito gostoso. Ela fala, ai, minha casa é feia, não sei o quê, muito simples. Mas nada a ver, né, gente? É muito gostoso. Muito amor, muito carinho. É, muito amor, muito carinho. E é isso que é o importante, né? Você chegar no lugar, você ser bem recebido, ter amor, ter carinho, né? É o essencial pra vida, né? Verdade. Desculpa a qualidade do vídeo aí se não estiver muito boa, porque a iluminação não é tão boa, né? Mas espero que vocês tenham gostado desse tour. Aí agora a gente vai fazer janta, né? Mas vai ficar pra um outro vídeo, tá bom? Vai ficar pro próximo vídeo. E é isso, meus amores. Beijos pra vocês, até o próximo vídeo. Deixe seu like e se inscreva no canal. Tchau. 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 Tchau, criançada. When it hurts like this. We climb the greatest high.